A diversificação das atividades na pequena propriedade rural tem se apresentado como uma excelente alternativa para garantir a sucessão familiar. A geração de renda através de uma nova atividade e a autonomia e responsabilidade que é depositada ao jovem são alguns dos fatores que contribuem para despertar nos filhos o interesse em permanecer no meio rural. Nós fomos até o município de Palmitinho para conhecer a história de uma família que apostou na produção de morangos e está garantindo a sucessão familiar. Além do desenvolvimento das atividades produtivas, um dos grandes desafios da agricultura atualmente é a sucessão familiar. Estimular o jovem a permanecer no meio rural é uma preocupação constante que envolve as famílias do campo. Uma alternativa que vem mostrando resultados positivos para garantir a inserção e a permanência do jovem no meio rural é a diversificação das atividades na propriedade. Em Palmitinho, a família Ernest, que trabalha com a atividade leiteira, apostou no cultivo do morango para envolver o filho. Garantir a geração de renda e estimular a permanência do jovem na propriedade rural. Nós iniciamos então o trabalho aqui na propriedade da família Ernest no ano de 2015, a né? atividade leiteira, um acompanhamento então mensal, né? através do Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. Então lá em 2015 iniciamos já na atividade leiteira, já obtivemos bons resultados aqui na parte do leite, né? e o jovem Natan naquele momento estava indo para o colégio agrícola lá fazer então o curso técnico, técnico em agropecuária. Aí a partir que ele se formou e veio para a propriedade de volta agora no ano de 2019, no início, a família então resolveu uh, ter uma renda extra na propriedade, diversificar a sua renda, já que o jovem, o Natan, ele gosta de trabalhar com na agricultura e resolveu então ter é mais essa essa fonte de renda aqui na propriedade. Daí foi que em reunião com a família, num consenso, na conversa, várias conversas. Então resolveu-se então a implantação aí de uma estufa no sistema semi-hidropônico de morango. A partir daí iniciou-se então a busca parte de orçamentos, de variedades a serem implantadas e toda uma parte de acompanhamento então desde o início aqui na da matéria de Palmitim. Para a família, a cultura do morango representa uma alternativa viável para a pequena propriedade e que está garantindo a permanência do filho no meio rural. É que a gente tinha o Piá que estava cursando o colégio agrícola e daí ele não, não tinha mais planos de seguir estudando, queria ficar na propriedade. Aí a gente resolveu de ter uma nova atividade, daí como nós estávamos pensando em parar com o fumo de planta fumo, a gente resolveu de conversar com os da EMATER para buscar uma nova atividade. Daí foi aonde que surgiu a ideia do morango. Aí a gente conversou muito e resolvemos de entrar nessa nova cultura, né, do, do morango, né? Por enquanto tá, estamos gostando muito, assim, uma atividade muito boa, né. E os planos para o ano que vem, de repente, até ampliar, né? E parar de plantar o fumo e seguir com as vacas de leite. Que a gente tem bastante vaca também, tem uma produção de leite. Daí o plano é parar com, com o fumo para seguir na atividade do leite e aumentar os morangos, né? Fazer mais uma outra estufa. Para o jovem estudante Natan, permanecer na propriedade já era uma vontade. Mas o apoio e investimento da família em uma outra atividade produtiva, no caso o morango... É o que está garantindo o processo de sucessão na família Erdest. Bom, primeiramente eu comecei cursando o curso técnico em agropecuária no Instituto Federal Farroupilha. Depois eu tive o interesse de, de continuar em casa, trabalhando, ajudando a família e surgiu então o interesse de ter uma nova renda na propriedade. E foi então que a gente pediu para o Luan para a assistência da matéria. E ele então mostrou para nós ó, o moranguinho que. Tinham poucos produtores e tinha uma demanda muito grande no município. Então a gente decidiu investir na produção do morango. A escolha da família pelo cultivo do morango em sistema semi-hidropônico tem garantido bons resultados e até já despertou o interesse em ampliar a produção, que dispõe de uma estrutura acessível, requer pouca área para implantação e garante alta produtividade. Aqui na família Ernst, conta com uma estufa, então, aqui, uma estrutura de 5 por 47, então, em torno de 235 metros quadrados, uh, com 2.500 mudas de morango, né, produzindo. Então, já faz 64 dias a partir do plantio e a estimativa de produção aí para o primeiro ano, é em torno de 700 a 800 gramas por planta, né? Sendo que no segundo ano essa estimativa pode aumentar. Isso vai depender muito dos manejos, na questão da irrigação, da fértil irrigação, dos controles das pragas e também das doenças. Então, isso tudo é fundamental para o resultado positivo aí na, da cultura. Então, esse sistema implantado aqui na propriedade da família Ernest é um sistema semi hidropônico, onde o morango é implantado, então, no substrato, dentro desses slabs, e por um sistema de irrigação, então, por gotejamento, onde ali vai a questão da água e também dos nutrientes para adubação, né? Fértil irrigação. O morango é uma atividade com grande potencial comercial, tanto em Palmitinho como na região. A demanda pela fruta é grande e isso está estimulando ainda mais famílias a investirem nesse cultivo a atividade do morango também está crescendo não só aqui na família, mas também no município. Isso aqui no município, então no total são três produtores de morango. O primeiro então lá no ano de 2016 iniciou a estufa, já está nesse ano iniciando a ampliação, então está fazendo a sua segunda estufa. E a gente viu que tinha um mercado, né? Sendo que cem por cento praticamente dos morangos comercializados nos mercados do município vinham de fora, né? Então a gente viu essa possibilidade, né? De Incluir, então, o um produto daqui no mercado aqui de Palmitim. E foi aí, então, que iniciamos com uma. A partir da primeira, os produtores viram a rentabilidade também, gostavam de trabalhar com atividade. E ela, a primeira propriedade, então, serviu de modelo né, para outros produtores, então, está visitando e conhecendo. E foi o caso, então, do Adelar, da Marcia e do Natan aqui na propriedade. Eles se interessaram pela atividade e iniciaram, então, aí, o cultivo de morangos. Com esses bons resultados, provavelmente outros agricultores se encorajarão em iniciaram nessa atividade com certeza porque a gente vê ainda que tem muito espaço né tanto é que a família aqui está com 64 dias então de implantação dos, dos morangos já iniciou a comercialização né e eles viram que o mercado é muito grande tem muita demanda ainda por morango até um planejamento da família aqui é implantar uma segunda estufa no próximo ano quem sabe né então eles viram que tem essa esse mercado né da, da cultura do morango